Na média, a cada 5 a 10 anos, toda empresa passará por uma crise financeira. Dominar as ferramentas de gestão de uma empresa em crise é essencial para liderar a reestruturação de uma empresa. Sou Pedro Guizzo, coordenador acadêmico da formação executiva em Turnaround Management da Fundação Getúlio Vargas, formato Live. O curso em Turnaround Management visa qualificar profissionais para melhorar sua competência na liderança e gestão de mudanças em situações de crise. O curso é dividido em 4 partes. A primeira apresenta os fundamentos de uma reestruturação de empresa de sucesso, seguido dos 3 pilares fundamentais de um turnaround: a reestruturação financeira, a reestruturação operacional e a reestruturação societária. Na modalidade live, o curso é 100% ao vivo, simultâneo com tecnologia de ponta. Você pode participar do conforto da sua casa, no seu escritório, na rua, onde estiver. A interação com os demais alunos e professores é constante. Você fará contato com profissionais de todo o Brasil e até mesmo do exterior. E o network construído é um ativo que você carregará para sempre. Ao concluir o curso, você receberá o certificado digital com a marca de qualidade e tradição da FGV e o badge que você pode colocar nas suas redes sociais. Venha fazer o curso e fazer parte do nosso network de Turnarounders.